Olá, apaixonados por som automotivo, chegando por aqui com mais um quadro Som dos Inscritos. Bora lá para Vila Bela, Santíssima Trindade, Mato Grosso, hoje para ver o som do Carlos Eduardo. Carlos Eduardo, é com você, fique à vontade para apresentar esse seu projeto aí para toda a galera que acompanha aqui o canal Juliano Som. Mostrar meu projetinho aqui para vocês. Uso um Pioneer 118i, um Strobo AJK 3.0, um ATS 400 com combustível de 50 amperes, 469 Hurricane 90 ms cada. Vou botar pra tocar aqui pra vocês verem. Parabéns aí, Carlos Eduardo, pelo seu projeto. Vocês acabaram de conferir aí esse projetinho top, qualidade, equipamentos devidamente instalados, funcionando tudo corretamente. Galera, e é isso que eu falo, né? Às vezes tem gente que quer gastar aí 50, 100 mil reais de som, sendo que para você curtir e ser feliz, esse somzinho top aí, com os equipamentos bacana, o Pioneer S118i, o Strobo AJK 3.0, o controlezão top da Stetson aí, o SX2, um Taramps TS 400X4 e 469 aí de 90 RMS, e o nosso amigo Carlos Eduardo feliz da vida com esse super projeto. Carlos Eduardo, muito obrigado pela sua participação, obrigado por ter enviado seu vídeo pra gente aqui, parabéns pelo seu projeto, e você que acompanha o canal Juliano Som, muito obrigado pelo carinho, pela audiência. Falou, valeu, forte abraço, tamo junto e até a próxima.